A gente já vamos alcançar os piares, sabia? Sentiu?
Alcancei o cara, agora eu não consigo passar ele. Nós precisamos dar uma folha, amor. A traseira tá muito leve. Porque eu controlei.
aquilo ali é retardatário, amor. Esse piazão desse Celta ficou me encarando na hora que eu passei ele. O Cerato tá ali atrás ali. Agora a gente vai chegar lá, eles vão pedir os autógrafos. A nossa suspensão tá bem ruim, sabe? Se ela tivesse boa, dava pra fazer bem melhor essa curva. Mais tempo do que o normal. Cuidado, mano. O que tá acontecendo? A mulher foi tirar foto da gente ali, você não viu? O negócio me machucando o tempo todo aqui no capacete. Mais do que isso, amor, a gente ia acabar com os pneus. Uh-huh.
Eu tô tudo suado aqui no capacete. Eu tô suado também. Você trouxe uma toalhinha? Não. Bora. Quer? Nossa senhora. Deu 21 minutos.